Olá, violinistas! Tudo bem com vocês? Aqui é o Cássio e hoje nesse vídeo eu vou falar sobre crina. Se você é novo aqui no canal ou é a primeira vez que você está assistindo esse vídeo, então se inscreva agora aqui embaixo, comente, compartilhe e assista mais e mais nossos vídeos. Assim a gente vai ficar mais motivado para fazer vídeos para você. Crina é algo pouco falado no violino. É algo extremamente importante porque a crina é o que realmente dá som ao instrumento. E hoje eu vou falar de dois tipos de crina que nós temos aí no mercado. É claro que a crina de cavalo é muito mais usada do que a crina sintética, que é de nylon. Para algumas pessoas é até desconhecido a crina sintética, mas tem por aí. Mas vamos começar pela crina de cavalo. Hoje a melhor crina do mercado é a crina do cavalo da Mongólia. Mais de 80% ou 90% dos músicos utilizam essa crina. Mas por que ela é a melhor? Então, lá na Mongólia existem lugares onde os cavalos são tratados e cuidados com essa finalidade. Mas também existem outros cavalos, como a China, como a Sibéria. E algumas pessoas até testam crinas aqui no Brasil, que eu já vi, que usam crinas de cavalos brasileiros, por exemplo. Mas a que predomina no mercado é o cavalo da Mongólia. Mas a crina está extremamente ligada à qualidade do seu breu. Porque se você tocar no violino sem breu, não vai sair som nenhum. Vocês já tentaram? Então o breu é muito importante para ter aí uma projeção de som, ter uma resposta ao tocar. Então teste vários breus. Eu não indico um breu específico porque cada um gosta de um estilo de breu. Algumas pessoas gostam de um breu que seja mais colado, que cole mais na corda, que grude mais. Outros preferem mais suaves. Então você tem que testar vários e descobrir qual é o seu breu. Então ele está extremamente ligado à qualidade do seu som. A crina por si, ela não vai tocar sozinha. Ela precisa do breu para criar esse atrito, esse contato, essa aspereza para você conseguir tocar. Mas quanto tempo dura então uma crina? Isso depende muito do estilo do violinista, com que ele trabalha com o violino, quanto tempo ele toca, quanto tempo ele trabalha com ele ou pratica. Isso tudo depende do uso. Se ele usa muito, ele vai tocar mais vezes. A crina, quando ela está nova, ela tem mais aspereza, ela consegue ter mais contato na corda, ela consegue responder mais rápido, porque ela ainda está nova, os poros estão ainda novos. Ele responde muito mais rápido. Imagine que a crina são micro cabelinhos, são vários. E com o tempo, quanto mais você toca, a crina ela vai achatando, ela vai perdendo o atrito na corda. E assim a resposta, a velocidade do seu som vai perdendo e vai ser prejudicado. Eu já vi pessoas que não trocam crina, às vezes por medo ou porque às vezes nem sabem que tem que trocar. E isso vai atrapalhar seu som. É importante você sempre trocar. Em média, um músico que estuda todos os dias, que toca todos os dias, é trocar crina a cada 6 meses. Se você toca violino de vez em quando, não todos os dias, por exemplo, você não tem a necessidade de trocar a crina tão rápido, então você pode demorar mais um pouco. Isso depende se a crina ainda está respondendo e se você vai ver tocando. Você vai sentir que em algum momento a crina vai falhar, que o som vai falhar e que você não vai conseguir tocar algumas coisas com limpeza, com clareza. Quando você chegar a esse ponto, está na hora de trocar. Agora vamos falar um pouco sobre a crina sintética. A crina sintética, comparada à crina de cavalo, é muito mais lisa, é muito mais suave a pegada. Ela tem pouquíssima aspereza. Então você tem que passar o dobro de breu para ter contato. E mesmo assim, às vezes o breu não dá conta e você tem que passar várias vezes quando você estiver tocando. Já a crina de cavalo, você passando o breu uma vez, ele já fica por mais tempo. Então como ela não tem essa aspereza, essa aderência, esse atrito, ela acaba não respondendo muito rápido. É uma crina que eu não gosto, eu não indico. Eu já usei algumas vezes, mas é uma crina assim, para quebrar um galho, tudo bem. Mas para tocar sempre, você vai ter que sempre forçar muito o som não vai sair com facilidade. Então não é tão interessante assim. Algumas pessoas também perguntam pra gente se a crina preta serve para tocar violino. A crina preta tem muito, muito mais aspereza, ela gruda mais na corda. Então ela é indicada mais para instrumentos como o contrabaixo. É um instrumento que tem uma corda bem grossa e precisa de muito atrito, de muito contato. Então a crina preta serve mais para o contrabaixo. Já a crina branca a gente usa muito mais para o violino, para a viola e para o violoncelo. A crina preta é bem para contrabaixo mesmo. E a crina branca ela é muito mais sensível, ela não é tão volumosa como a crina preta, então ela tem esse som um pouquinho mais delicado comparado à crina preta. Algumas pessoas perguntam também se é melhor trocar a crina do seu arco
ou trocar o arco? Uma pergunta bastante importante. Se você tem um arco muito inferior, um pouco ruim, torto, ou que ele é muito desequilibrado, é interessante você comprar um novo, investir no mais caro, pesquisar mais, ver os autores desses arcos. É bem legal você comprar um arco de autor, onde ele foi feito bem pensado, bem equilibrado. Você pode gastar um pouco mais, mas vale muito a pena na qualidade do som. Agora, se você tem um arco bom, claro, troque apenas a grida, né? Então, pessoal, a gente tem vários cursos online. A gente vai deixar aqui na descrição para você conhecer os nossos cursos. Tem curso de vibrato, curso de ornamentos, curso de teoria musical. Então dê uma olhadinha aqui embaixo nos nossos cursos para você conhecer o nosso trabalho. Por hoje é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo, que tenham entendido um pouco mais sobre crina. E que curta esse vídeo, compartilhe com seus amigos, deixe seu like, comente aqui embaixo. E até a próxima. Valeu, pessoal! Mas você não tem necessidade de trocar. Você não tem necessidade de trocar com. Você não tem necessidade.